Graça e paz a nós. Amém. Graça e paz, igreja. Amém. Glória a Jesus, maravilha. Motivo de alegria de poder estar na presença de Deus. Vamos se colocar de pé. Quero cumprimentar os irmãos também que estão na live neste momento aí. Quero cumprimentar todos os papais do Senhor. Seja bem-vindo em nome de Jesus. Mais uma noite de propósito. Quarta-feira de propósito. Eu creio que a presença de Deus já se encontra neste lugar. Você que está em casa, vai compartilhando esta live para que nós venhamos ter um número maior, para que vidas venham a ser alcançadas e podem estar cultuando também através da live em nome de Jesus. Nós que estamos aqui, feche os seus olhos. Você que está em casa, feche os seus olhos também. Vamos orar ao Senhor para que Deus venha estar abençoando este culto, esta noite. Oh, glórias, este culto venha a ser um culto de milagre sobre as nossas vidas. Pai, em nome de Jesus Cristo, mais uma vez, nós se colocamos diante da Tua presença, reconhecendo a nossa pequenez, reconhecendo as nossas falhas, reconhecendo, a Deus, que nós somos dependentes de Ti. Senhor, somos gratos, ó Pai, por esta manhã, por este dia que o Senhor nos proporcionou, Senhor, para as nossas vidas. Senhor, somos gratos pela porção que o Senhor tem nos dado a cada dia. Somos gratos pelos livramentos que o Senhor tem nos dado. Somos gratos pela Tua proteção, porque sem a Tua proteção nós não estaremos aqui. Pai, somos gratos pelas bênçãos que o Senhor tem derramado sobre as nossas vidas. Espírito Santo de Deus, queremos, ó Pai, aleluia, ó Senhor, lhe convidar nesta noite, porque, ó Pai, tudo que for feito aqui, que vai acontecer neste culto, é para o Senhor. Meu Deus, queremos, ó Pai, louvar e agradecer. Meu Deus, derramar a nossa gratidão diante do Teu altar. E diante do Teu altar, Senhor, queremos cultuar. Queremos dar um culto racional. Queremos dar um culto, ó Pai, aleluia, de adoração a Ti. Porque o Senhor merece toda honra e toda glória, todo louvor, ó Pai. É por isso que estamos aqui diante do Teu altar. Meu Deus, abençoa os irmãos que estão na live, os irmãos que estão, ó Pai, nos ouvindo neste momento, que estão nos seus aposentos agora. Espírito Santo, vai de encontro agora na casa dela, na casa dele, ó Senhor. Meu Deus, em nome de Jesus Cristo, e vai repreendendo toda a força do mal, vai repreendendo toda a força contrária. Ah, Senhor, o Senhor é o leão da tribo de Judá, o Senhor é o alfa, é o homem, é o princípio. Ora, vaca, lavaia, Espírito Santo, vai de encontro agora, vai de encontro, Senhor. Meu Deus, em nome de Jesus, que toda enfermidade venha a ser expelida, que todos os demônios venham a ser expelidos, e toda obra ao contrário venha a ser lamentada.
noite. Prepara os nossos corações, prepara os corações dos nossos irmãos, dos nossos irmãos que estão ouvindo a live, em nome de Jesus. Pai, que a tua palavra venha ser como uma semente caindo numa terra fértil, e que a tua palavra, Senhor, venha germinar, que a tua palavra venha dar vida, e vida e abundância. É isso que cremos, é isso que pregamos, e nesta noite nós determinamos a tua bênção sobre a vida de cada um. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo de Deus. Se você crê assim, mas já aplauda o Senhor. Para que nós venhamos alcançar vidas e que vidas venham ouvir a palavra de Deus através desta live. Pega a tua Bíblia neste momento, abra a tua Bíblia no livro de Apocalipse, ou Glórias. Livro de Apocalipse, capítulo 22. É uma palavra bem conhecida para conosco. Quarta-feira de propósito, eu creio que Deus tem propósito nas nossas vidas. Quantos creem nesta noite? Glória a Jesus. Livro de Apocalipse, capítulo 22. O último capítulo da Bíblia, capítulo 22, versículo 6. Quem encontrou, diga amém. Você também que está em casa, pega a tua Bíblia também, vai nos acompanhando aí através da live, em nome de Jesus. E disse-me: essas palavras são fiéis e verdadeiras. O Senhor, o Deus dos santos profetas, enviou seu anjo para mostrar aos seus servos as coisas que em breve hão de acontecer. Eis que presto venho. Bem-aventurado aquele que guarda a palavra da profecia deste livro. E eu, João, sou aquele que vi e ouvi essas coisas. E havendo-as ouvido e visto, prostrei-me aos pés do anjo que mas mostrava para adorar, e disse-me: olhas, não faça tal, porque eu sou conservo o teu e teus irmãos, e os profetas que guardam a palavra deste livro. Adora a Deus. E disse-me: não cele as palavras da profecia deste livro, porque próximo está o tempo. Quem é injusto, faça injustiça ainda, e quem está sujo, se suje se ainda, e quem é sujo, faça justiça ainda, e quem é santo, seja santificado ainda. Eis que cedo venho, e o meu galardão está comigo, para dar a cada um segundo as suas obras. Versículo 13: eu sou o alfa e o ômega, o princípio e o fim, o primeiro e o derradeiro. Bem-aventurados aqueles que lavam as suas vestiduras no sangue do Cordeiro, para que tenha direito à árvore da vida, que possa entrar na cidade pelas portas. Aleluia. Versículo 15: ficarão de fora os cães, os feiticeiros, os que prostituem, e os homicidas, os idólatras, e qualquer que ama e comete a mentira. E você diz amém. Glória a Jesus. É uma palavra bem conhecida pela igreja, por nós. Aleluia. E nós estamos vendo que tudo está cooperando, tudo está propício, tudo está se armando para que venha se cumprir as profecias que está escrito neste livro. Todos nós sabemos que o cenário está proposto, o cenário está se arrumando a cada vez mais para que o Espírito do Anticristo se manifeste. Mas nós, como igreja,
nós estamos preparados para encontrar com o Rei da Glória. Aleluia! Esta é a razão. Esta é a razão que eu e você saímos de casa, às vezes cansados, às vezes desanimados, viemos para a casa de Deus. Qual é esta razão? A razão é esta promessa que faz a gente, todos os cultos, aleluia, estarmos aqui para adorar e bendizermos ao Senhor. Porque todos nós sabemos que Cristo vai buscar a tua noiva. Cristo vem buscar a tua noiva. E nós estamos se preparando para encontrar a tua noiva. O maior propósito de Jesus na terra não foi para enriquecer homens, não foi para enriquecer mulheres, não foi para trazer fama para o povo, não. O maior propósito do Filho de Deus veio trazer a redenção, veio trazer o caminho, aleluia, para que nós venhamos conhecer o caminho da verdade, o caminho que nos traz a vida eterna. Este era o propósito, e Jesus nos ensinando que ninguém vai chegar ao Pai a senão por Ele, porque Ele é o caminho, a verdade e a vida. Aleluia, um dia nós estávamos andando errante, um dia nós estávamos perdidos, mas quando nós encontramos este caminho, oh glórias, aleluia, verdadeiramente, meu irmão, largamos as velhas práticas, aleluia, e começamos a caminhar com Cristo, com a cruz sobre os nossos ombros. Oh glória, cada dia é uma guerra, cada dia é uma luta, cada dia nós matamos um leão por dia, mas nós não estamos sozinhos. Cristo está com a tua igreja, Cristo está conosco, aleluia, e nada vai nos separar do amor de Deus. Eu quero convidar você nesta noite a se colocar de pé. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Esta é a razão, igreja, que você está aqui nesta noite. Esta é a razão, igreja, que nós estamos aqui. Uma promessa foi feita, e quem fez esta promessa não foi homem. Quem fez esta promessa não foi homem, foi o próprio Deus, o leão da tribo de Judá, o Criador de todas as coisas. E sabemos que tudo vai acontecer, mas a igreja não anda por vista, a igreja anda pela fé. E estamos aqui porque entendemos que Cristo é o Rei da Glória. Você pode levantar as tuas mãos e adorar. Aleluias, grupo de louvor, já se prepara nesta noite para adorar. E vamos dar uma salva de palma bem gostosa para Jesus, porque Ele merece. Oh, aleluias, aplauda Jesus, aplauda Jesus. Oh, glórias. Permita a todos falar para o Senhor. Amém. Permita a todos o pessoal da live que está acompanhando a gente também, né? Esse louvor que a gente vai adorar, o louvor que eu gosto muito, um dos primeiros que eu louvei aqui dentro dessa igreja, né? Todo mundo sabe a passagem de Jó, né? Onde ele sofreu, onde ele passou por tudo que ele passou, mas ele se adorou por Deus, que esse Deus que ele é fiel, para cumprir todas as coisas que a gente pede para ele, amém? Que ele também adorasse em nome de Jesus. Aleluia! Como pode haver
Thank you.
Espírito Santo de Deus. Glória a Jesus. Oh, aleluia. A única coisa que nós não podemos perder é o foco. O nosso foco é o céu. O nosso foco é as promessas que Deus tem feito para a tua igreja. E nós não podemos perder o foco, porque tem uma palavra que quando os discípulos estavam no meio do mar e o barco estava indo quase a pique, Jesus veio caminhando por cima das águas. E Pedro, ousado, queria ter com Jesus: se é o Senhor, manda eu ter com o Senhor. E Jesus fala para Pedro: vem, Pedro. Pedro começou, saiu do barco e começou a andar sobre as águas. Mas teve um momento, um período, que veio um forte vento. As ondas começaram, as águas começaram a chacoalhar, os ventos começaram a soprarem. Diz o texto que Pedro, ele teve medo. E através do medo, Pedro começa a se afundar. Eu quero dizer para os irmãos, neste período em que estamos, não perca o foco, não tire o foco de Cristo, não tire o foco dos céus. Os céus é o nosso alvo. Os céus é o nosso alvo. Aleluia! Nenhuma tempestade, nenhuma crise, nenhum vento, nenhuma dificuldade, nenhuma enfermidade vai tirar o foco da igreja. Oh, quem lá para aquela baia, o nosso foco é o céu. Com seu coração preocupado, com a sua vida preocupada, eu tenho uma palavra de Deus para você: fique em paz, descansa o teu coração, porque Deus, ele cuida dos teus. Enquanto a praga estava comendo solta no Egito, o povo hebreu estava sendo protegido pelo Senhor. Vou repetir de novo: enquanto a praga estava comendo solto, o povo naqueles dias, e não havia visão manifesta. Sucedeu que naquele tempo, naquele dia, em que estando Eli deitado no seu lugar, e os seus olhos começavam já a escurecer, que não podia ver, e também Samuel já deitado antes da lâmpada de Deus se apagasse no tempo do Senhor, em que estava a arca de Deus, o Senhor chamou a Samuel e disse, e ele disse: eis-me aqui. Amém? Irmãos, uma palavra bem conhecida, nós vemos aqui o jovem Samuel, estava ali dentro do templo, já era noite, em que o momento em que a lâmpada do templo já estava quase se apagando,
né? E o que me chama a atenção, irmãos, é que esse jovem, ele estava ali deitado junto do seu senhor Eli, e Deus falou com Samuel, e Deus chamou a Samuel. Irmãos, eu quero atentar a isso, para o chamado de Deus para mim e para a sua vida. Glória a Deus. Deus, ele nos chamou para estar em sua presença. Deus, ele nos chamou para adorar o teu santo nome. E nessa noite, Deus, ele continua chamando. A Bíblia vai dizer que Deus, ele tem chamado a muitos, mas poucos são os escolhidos. Deus, ele está nos chamando constantemente, mas nós precisamos querer ser escolhidos por Deus. Samuel foi escolhido por Deus para estar como sacerdote, profeta e juiz. Samuel era apenas um jovem quando foi chamado por Deus. Eu não sei como você está aqui, em que situação você chegou nesta casa, mas Deus está te chamando para um particular. Por 4 vezes o Senhor chamou a Samuel, e Samuel entendeu o seu chamado, e quando ele disse: Senhor, eis-me aqui, fala, porque o teu servo ouve. Irmãos, o que Deus quer de mim, de você, é que nós nos posicionamos assim, desta maneira, que nós venhamos a falar para Deus dessa forma: Deus, eu estou aqui, usa-me, faz a tua vontade na minha vida. O que o Senhor quer que eu faça para o Senhor? Deus, ele está dizendo para o meu e para o teu coração que ele quer sim fazer alguma coisa na minha e na tua história, mas nós precisamos atender o chamado de Deus, porque quando nós somos chamados, nós também podemos ser escolhidos. E eu quero dizer para você uma coisa: fala com Deus, clame por ele, fale com ele, porque quando você abrir a sua boca para dizer: Senhor, eis-me aqui, o Senhor vai responder a tua oração, o Senhor vai responder aquilo que você está buscando da parte dele. Ainda antes que houvesse dia, o Senhor já era, e ninguém há que possa fazer alguém escapar da mão de Deus. E operando Deus, quem impedirá? Amém? Eu deixo esta palavra para os nossos corações. Deus abençoe você, amém? Aplauda o Senhor, adore ele, exalte o nome dele. E eu creio que tudo coopera para o bem, aleluias, daqueles que esperam no Senhor. Então eu creio, eu não sei da tua fragilidade, eu não sei da sua necessidade, mas o Pai conhece. E nós, como filhos, nós vamos falar com Ele. Nós, como filhos, nós vamos falar para o nosso Pai, porque nós temos intimidade com Ele. Você tem intimidade com Ele. Ele é o seu Pai. E você que está nesta live, que está nos assistindo agora, eu queria que você curvasse a tua fronte. Ou pode ser que você está assistindo esta live e está enfermo. Eu queria convidar você a colocar as mãos sobre a tua cabeça. Oh, aleluias! Porque o nosso Deus, ele tem poder para curar, para libertar e para sarar. Oh, Espírito de Deus, aleluias, Pai, em nome do Senhor, Pai, nós aqui como igreja, neste momento, neste período, neste tempo que estamos, ó Pai, aonde, Senhor, que tudo parou, mas o céu não parou, tudo está em crise, mas o nosso céu não está em crise, e por isso, ó Pai, nós como igreja, nós como filhos, aleluias, nós, ó Pai, diante do teu altar, levantamos a ti oração, levantamos a ti oração, porque sabemos que só
todas as coisas, e tudo está no controle de tuas mãos, Pai. Neste momento, nós queremos entregar em tuas mãos, como nossos irmãos aqui já entregou diante dos cultos, Pai. Se porventura nesta live tiver alguém enfermo, em nome de Jesus, Pai, vai te encontrar agora, Senhor, quebrando toda a corrente, todo mal, toda a enfermidade, toda a moléstia, Senhor, venha cair por terra, e o teu nome, Senhor, venha ser glorificado, Pai. Neste tempo que estamos, apresentamos, ó Pai, tuas mãos, ah, Senhor, como o Brasil, não só como o Brasil, como o mundo inteiro, parou, Senhor, nesta situação, Senhor, nesta crise, mas tudo está no teu controle, Pai. Guarda os teus filhos, guarda as tuas filhas, Senhor, e que nós venhamos, ó Pai, diante desta crise, está de paz no teu esconderijo, ah, Senhor, os nossos irmãos que estão em risco, Senhor, na classe de risco, Pai, vai de encontro com eles agora, e cuida, Senhor, protegendo, Senhor, os nossos, ó Pai, os nossos anciões, ó Senhor, que eles venham a ser protegidos e guardados, Pai, também, Senhor, essa pessoa que está sendo assistida a esta live, Pai, entra na casa dele agora, proteja a casa dele de todo mal e de toda praga, Senhor. A tua palavra nos ensina que 1000 cairá à nossa direita e 10000 à nossa esquerda, e nós não seremos atingidos. Eu creio, Pai, eu tomo posse desta palavra, ah, Senhor. Por isso, Pai, estamos aqui diante do teu altar, e diante do teu altar, Senhor, nós entregamos as nossas fragilidades, nós entregamos, ó Pai, as nossas petições, nós entregamos, ó Pai, os nossos problemas e os nossos medos, ó Senhor, estão em tuas mãos, porque o nosso foco é o Senhor. Por isso, ó Pai, toda ansiedade, todo medo, em nome de Jesus, toda ansiedade agora, porque no fim desta crise, Senhor, este tempo, muitas pessoas que têm ansiedade, Pai, estão sofrendo com notícias ruins, notícias, ó Pai, que são faladas todos os dias, Pai, a Senhor, alcance essas vidas agora, esta pessoa que está em depressão, que está com depressão, ó Pai, ah, Senhor, com tanta coisa acontecendo, vai saber lá, Pai, se ela já tem pensado em tirar a própria vida, mas, Pai, agora, Espírito Santo vai de encontro agora, e repreendendo, Senhor, toda depressão e todo mal, em nome de Jesus, tudo nós entregamos em tuas mãos, porque sabemos que o Senhor está no controle de tudo. Nós te agradecemos em nome de Jesus, amém. E graças a Deus, vamos dar uma salva de palmas bem forte para Ele, vamos.
Salmos de número 91, verso 1, a parte A. Salmos de número 91, a parte 1. Verso 1, a parte A. Vamos dizer da seguinte forma: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo. Podeis tomar o teu assento, adorando. Você que está também adorando conosco nesta live, fique atento à palavra de Deus. Abaixa a tua cabeça, fale juntamente comigo. Senhor Espírito Santo, aqui estamos, ó Deus, para continuar te adorando, bendizendo-te. Estamos essa noite, Deus, aqui declarando que tu és o Senhor da nossa vida, que o Senhor é o centro da nossa vida e que tudo, Senhor, é feito conforme a tua vontade e conforme o teu querer. Aqui mais uma vez, como todas as vezes que nós ministramos, eu sempre digo e sempre vou dizer, Senhor, que eu diminua, mas que o Senhor cresça. Que eu desapareça, mas que o teu nome venha a ser glorificado, Deus. E que nesta noite, mais uma vez, Senhor, possamos sair daqui transformado pela tua palavra, em nome de Jesus. Amém e amém. Queridos, a palavra vai ser muito simples, direta para a nossa vida. O salmista, ele é bastante categórico quando ele expressa, dizendo: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo. Se nós formos entender, nós vamos entender que o esconderijo, ele é um lugar secreto. O esconderijo é um lugar que ninguém sabe aonde você se encontra. Antigamente a gente brincava daquela brincadeira com o nome de esconde, esconde. Então, um ficava contando até 10, até 15, até 20, você saía e se escondia. E ninguém sabia onde você estava. Era um esconderijo secreto. Só você. Aí você saía correndo e batia na parede e se salvava. Isso era um esconderijo. Da mesma forma, o salmista está dizendo: olha, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, ele habita num lugar secreto, aonde Deus é que nos esconde. Deus é que nos guarda. Deus é que nos protege. Então, estudando, meditando na palavra de Deus, eu aprendi algumas lições. Quando se fala de esconderijo, quando Deus quer ensinar alguém, eu quero falar sobre dois tipos de esconderijo. Tem vários, amiga, vários. Mas quero falar dois tipos de esconderijo. Primeiro esconderijo, nós vamos ver livro de 1 Reis, capítulo número 17, que vai dizer que Elias agora vai falar com Acabe. E Elias agora vai profetizar para Acabe, dizendo: olha, o Deus de Israel, cuja presença estou, vai dizer que nesses anos não haverá orvalho nem chuva, segundo a minha palavra. Então agora Elias, ele profetiza. E depois que Elias profetiza, no verso 2, ele diz: olha, depois vem Elias, vem o rei Elias, o Senhor dizendo: retira-te daqui, Elias, e vai. Vai para onde? Vai para a banda do Oriente e esconde-te junto ao ribeiro de Quemosh. Então agora Elias vai ser escondido junto ao ribeiro de Quemosh. Ele estava junto do rei Acabe, ele profetizou, segundo a palavra, que não havia vago e não havia chuva. Depois dele profetizar, agora Deus pega ele e diz: retira-te daqui. Você não vai para onde você quer, você não vai para onde você deseja, mas você vai para onde eu vou te esconder. Esconderijo de Querite. Estudando a palavra, vamos entender o que? Que Querite ficava mais ou menos da onde ele estava, até chegar no Querite, 200 quilômetros. Então ele teve que
tem um esconderijo para nós. Mas o esconderijo não é o lugar que muitas vezes nós desejamos ou vamos se agradar, não. Quem prepara o esconderijo é Deus. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo. Deus está dizendo: teu esconderijo, Elias, vai agora lá para a beira do rio Querite. Aí eu vou estudar em Querite, vai dizer dessa forma. Aleluia. Corte. Querite no hebraico quer dizer corte ou separação. Ou seja, lapidar, deixar do tamanho certo. Pega Elias, leva para o ribeiro de Querite e lá para o esconderijo. Deus queria lapidar a vida de Elias, deixar Elias do tamanho certo. Ninguém vai para o esconderijo com medo para ser escondido, ou não, irmão, e para ficar lá de boa, não. Vai para o esconderijo para aprender uma lição lá dentro do esconderijo. Deus vai nos esconder no esconderijo dele, e Deus muitas vezes vai nos lapidar para nos deixar do tamanho certo. Ok, Elias ia ter uma história lá na frente. Elias ia vivenciar o algo de Deus grande lá na frente. Mas primeiro tinha que passar os esconderijos de Querite. Tinha que ficar guardado por Deus ali. Por quê? Deus ia ensinar Elias a vir, aprender a vir, para depois viver lá na frente. O que Deus está dizendo para nós? Alguns estão passando nesse tempo, nesse momento, nessa época. Eles estão sendo escondidos, aleluia. Eles estão guardados. E algumas lições Deus está nos botando. Deus está lapidando a igreja. Deus está lapidando famílias para vivenciar lá na frente algo novo. Alabaxará. Trabalha a partir dessa semana, já começa a trabalhar no dia 30, não, só tem dia.
no mês. Só recebe o que trabalha. Outros vão estar trabalhando aqui 2 meses ou 3 meses. Outros foram mandados embora. Mas eu tenho uma palavra de Deus no meio dessa situação. É Deus levando a igreja para o querite. Por quê? Deus está tratando, lapidando. Por quê? Porque no querite tem provisão de água e tem provisão de alimento. Oh, aleluia! Deus não vai deixar faltar, porque Deus ainda cuida da tua família. Deus ainda cuida da tua vida e ainda Deus vai cuidar dos seus que estão ao seu lado.
todos nós passamos pelo tempo de escassez. E ainda isso está no controle de Deus. Mas isso não é para a morte. Isso é para você viver algo maior lá na frente. Aleluia! Aleluia! Viva um dia após o outro, porque eu te chamei do Senhor, eu te separei, eu te formei, eu te sustento, eu, Senhor, estou te lapidando para viver coisas maiores. Aleluia! Eu sinto a presença do Espírito Santo. Eu gostaria que você erguesse a tua mão onde você está agora. Eu quero a tua mão nesse instante. Eu quero profetizar sobre a tua vida. Aleluia. Quem sabe você está vivendo um tempo de escassez hoje, mas isso não é para morte. Ah, meu Deus, isso é para que Deus dizer para você: tem coisas maiores vindo aí na tua casa, na tua família. Toma posse nessa noite. Mas quando que eu vou viver com as maiores? O tempo está difícil, eu não sei quando o coronavírus vai passar. Se é um mês, se é dois meses, se é três meses. Mas Elias também não sabia o tempo que ele ia ficar, o tempo de que ele tinha, ele não sabia. Mas ele ficou lá. Ele falou: não, eu vou esperar Deus falar comigo a hora de eu sair daqui. Mas enquanto eu não falar, eu vou ficar aqui no esconderijo. Vou dizer de novo: não saia do teu lugar. Fique parado aí, guardado por Deus. Porque no seu tempo certo, Deus vai dizer: sai, sai do esconderijo, sai do esconderijo, sai do esconderijo. Há momentos que queremos correr, há momentos que queremos fazer da nossa vontade. Eu vou para lá, eu vou para cá, vou fazer isso, eu vou sair. Não entenda isso, não sai da posição, fique guardado. Enquanto eu não falar, não saia. Não, que
Ele já tinha aprendido lá no esconderijo de Querite o que é viver a provisão de Deus. E agora chega no lugar que ele consegue com fome. Ela, porém, agora respondeu: vive o Senhor teu Deus, que eu não tenho nenhum bolo no seu não, somente um punhado de farinha na vasilha e um pouco de azeite na botija. E eis que eu estou apanhando um sois graveto para ir preparado para mim e para meu filho, a fim que comamos e corramos. Eita, que Deus é esse! Deus de loucura, mas é um Deus maravilhoso. Aí nós estudamos a geografia. Eu fui entender o seguinte: Querite ficava em Israel. Querite, lugar onde Deus abriu a vida de Elias, ficava em Israel. Agora, o Senhor manda Elias para Israel. Israel agora está perto, próximo à Fenícia, aos fenícios ficavam. Ou seja, é um lugar aonde o rei Acabe ficava. Deus manda agora Elias para um lugar aonde o inimigo é está. Isso deu nome, obviamente, para Deus. Ele estava protegido. Agora o Senhor manda Elias para o esconderijo lá no reinado de Acabe. Afeita Jesus. Deus trabalha de uma forma, irmãos, que é uma nossa contramanda. Deus envia Elias lá para Fenícia, lá próximo, para Sarepta, para o quê? Para o meio da fornalha, no meio do fogo. Aonde está o seu inimigo? É assim que Deus faz. Onde está o seu inimigo? Por quê? Para proteger. Por que para proteger, pastor? Porque qual inimigo vai procurar você aonde você? Na sua, no seu reino. Ok? O inimigo vai pensar o quê? Elias não sabe que próximo. Ele está muito longe, mas ele não sabe que você está perto. Deus é estrategista. Fica tranquilo, Elias. Estou mandando você perto do teu inimigo. Ele não vai te procurar aqui. Ele pode te procurar onde? Mas quem está te escondendo sou eu. Eu que estou te protegendo. O meio da sala, inimigo. Oh, aleluia! O que Deus está dizendo, irmão? Quem sabe está tudo indo na contramão. Olhando do lado, olhando do outro. Estamos no meio do inimigo. O Deus está dizendo para mim e para você. É no meio da sala do inimigo, na terra do inimigo, que Deus vai te abençoar. Aí entendi o seguinte: como Deus é bom. Daniel, deles, estava na Babilônia. E de repente seus inimigos se levantam, levantam um decreto. O rei assina. E agora Daniel vai adorar ao Senhor Deus, nem na exaltia. Seus inimigos se levantam, vai lá, olha na janela, e lá está Daniel adorando ao Deus verdadeiro, o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. E agora Daniel vai no meio do inimigo, verdadeiramente inimigo, a cova dos leões. Yeah.
em Sarepta, no meio da fornalha, no meio do inimigo, e Deus está escondendo a vida de Elias. No primeiro esconderijo, Deus lapidou. No segundo esconderijo, Deus está forjando. Lugar da fornalha, lugar de unção. É nesse esconderijo que Deus vai te dar vitória. A mulher foi, obedeceu, foi, fez o povo. Ele
Elias, eita glória, assim como ele, era também em sua casa, durante muitos dias. Mas como isso, pastor? Se só tinha um pouco de farinha, se só tinha também um pouco de azeite, já estava comendo e ia morrer. Que importância! Quando Deus entra no negócio, irmão, aleluia! Quando Deus entra no negócio, para o homem, ele pensa que vai morrer e vai parar. Mas para Deus é diferente. O homem disse um dia, Deus disse 30 dias. O homem disse 2 meses, Deus disse um dia. Porque Deus é o dono. Aleluia! Para nós finalizarmos, ele vai dizer essa palavra, ele vai dizer assim, depois dessas coisas, da vasilha a farinha não se acabou, e da botija o azeite não faltou, conforme a palavra do Senhor, que Elias falara o intermédio. Deus falar no intermédio de Elias. Se coloque de pé. Se Deus está liberando uma palavra para a tua vida e está usando minha vida como profeta, tome posse nessa noite em nome de Jesus. Se você ainda está nos assistindo nessa noite e Deus está usando eu como profeta, tome posse em nome de Jesus. A farinha não vai acabar, o azeite não vai ficar, mas Deus vai multiplicar. Oh, aleluia! Deus vai superar. Mas o que eu faço? Fica tranquilo no esconderijo de Querite. Fica tranquilo no esconderijo de Sarepta. Deus está te mandando, você está na batalha. Porque lá da frente você vai comer as bênçãos de Deus. Sou eu Deus que protejo, sou eu Deus que guardo.
Jesus. Alcança esses corações agora. Deus, dá ânimo, Senhor, a palavra desta família. Dá ânimo, Senhor, para este pai de família, esta mãe de família, Senhor. Dá ânimo para o Deus filho. Quem sabe Deus filho está pensando em todas as coisas. Mas dessa noite, renova, Espírito Santo. Renova as forças. Renova, Senhor, Deus filho, para que possam caminhar e vencer. Porque ainda Deus que não tem, Deus filho, de alegria. Sendo gravado agora pelo Facebook e logo depois que a
está sendo também transmitido pelo YouTube. Depois você pode acompanhar, compartilhar com alguém, porque de verdade, mais uma vez, Deus falou com a gente. Nós estamos no esconderijo do Senhor, amém? Isso que é o importante. Todas as vezes que a gente vem para a igreja, ou que a gente liga uma rede social para estar em um culto, Deus sempre vai falar não aquilo que nós queremos ouvir. Deus vai falar aquilo que nós precisamos ouvir. Se Deus te colocou sentado hoje aqui, se Deus colocou você sentado aí na sua casa, é para que você pudesse ouvir que você está debaixo do esconderijo do Altíssimo. Mas olha a fala dele, continue obedecendo. Primeiro, alguns esconderijos são para a gente aprender, é para a gente tomar como lição. Depois é para a gente obedecer. Faça isso na sua vida. Torne isso uma prática no teu coração. O que eu mais ouço hoje, evangelista Fabiano, é que as pessoas estão com saudade de estar na igreja, porque não podem. Não está liberado. Mas de verdade, e quando a gente podia? E quando estava tudo liberado? Aí Deus usa a vida do pastor Gerson, que às vezes a gente valoriza aquilo que às vezes a gente não tem. Então tomemos isso para nós como uma lição. Que em nome de Jesus, daqui a pouco isso aqui tudo vai passar. Só que a gente não vai perder o valor, vai continuar valorizando em nome do Senhor Jesus. Então descanse no Senhor com essa palavra. Viva ela. Eu só não posso encerrar enquanto todos fecham seus olhos, curva a sua fronte. Eu preciso fazer esse convite, e é um convite que o Espírito Santo sempre faz para a gente. Todos nós que servimos ao Senhor, um dia nós ouvimos: pastor, que convite é esse? Esse convite é para você entregar sua vida ao Senhor Jesus. Esse convite é para que você abandone a vida do passado e viva uma vida diante do Senhor. Nós estamos vendo nesse tempo que quem tem dinheiro e quem não tem é a mesma coisa. Nós estamos vendo que agora até quem tem convênio não está valendo muito. O que vale a sua mão aí no seu lugar, eu vou orar por você. Mas levante a sua
mão, coloque a outra no coração, em nome de Jesus Cristo. Toda a igreja ora comigo, porque as cadeias do inferno estão sendo quebradas, os demônios que tentam aprisionar vidas nos vícios, nas drogas, no álcool, ah, esses demônios caem por terra hoje, em nome de Jesus de Nazaré. Senhor Deus, eu quero orar nesse momento. Cumprimenta aqui,
aberto e respeitando também o Ministério da Saúde, tá bom? Só na Santa Bênção Apostólica, pastor, eu quero ofertar, eu quero entregar os meus dízimos. O obreiro vai para aqui depois, você termina o culto aqui, aí você vem e entrega uma oferta de amor, de gratidão. Nós sempre ensinamos essa igreja a ofertar com alegria. Você quer dizimista nessa casa, você quer ofertante, pastor, não consigo ir para a igreja para entregar minha oferta, meu dízimo. Depois você entra aí na rede social da igreja, aí mesmo na página ou no store, vai estar lá para você a conta da igreja, se assim você desejar, tá bom? Tudo que for fazer para Deus, tem que fazer com alegria. Amém ou amém, meus irmãos? Amém. Estenda as suas mãos para receber a bênção apostólica. Deus os abençoe em Cristo Jesus. Como é que a gente encerra declarando que Ele é? Sempre fiel, o nosso Deus é. Sempre fiel, para todos ainda bem. Sempre fiel, o nosso Deus é. Sempre fiel, com as mãos estendidas, que o grande amor de Deus, que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que a comunhão das nossas Espírito Santo esteja com todo o povo de Deus, não só hoje, mas para todo sempre. E só quem está no esconderijo do Altíssimo diz: amém. Vamos dar aplauso para as pessoas, abençoa, promete a casa do Senhor, vá em paz, em nome de Jesus. Thank you.